Meu pai do céu! Caraca, essa ganhou da outra, hein? Registrei! Mais uma vez! Brazinha! Caraca, meu! Essa foi... Senti um fiozinho. É primeirinha. Primeirinha aí. Manter a rotação. Se morrer, ferrou. Ah, pelo menos registrei, tá registrado. Mais uma aventura. Caramba. Tô todo molhado aqui. O suporte quebrou. Aí eu abri a capa da câmera, né? E coloquei por dentro da capa e tô apoiando com o queixo aqui pra ficar retinho, pra não ficar bambeando. Caramba! Vê como ficou o japuí ali, gente. No bairro mesmo, entrando no bairro, não dá pra entrar de moto não. Isso logo no início. Tá no joelho. Imagine lá dentro. Pois é, ficar de olho nas reportagens aí sobre o japuí ali, caramba. Eu vi a moça ali de bicicleta. Logo no comecinho ali. Da pista, né? Entrando pro bairro. Já tava no joelho. Situação, né?